Salve, salve, galera, pessoal! Hoje eu vou mostrar esse clube aqui abandonado para vocês, abandonado há muito tempo, há décadas. Um lugar bem perigoso, né? Risco de desabamento, com ocupação irregular, mas eu vou gravar e vou meter o pé rapidinho e vou fazer aquele pedido para vocês, vou fazer até a abertura um pouquinho mais rápido do que o habitual. Se inscreva no canal, curta, compartilhe, comente, ative o sininho que toda vez que eu postar um vídeo você vai ficar sabendo e não vai perder nenhum conteúdo. Galera, se gostar do vídeo, pode compartilhar nas suas redes sociais, pode seguir lá no Instagram, no Facebook, Rosalvo Tavares, que eu vou seguir todo mundo de volta. E é isso aí, galera, esse vídeo aqui vai estrear às 11 horas, mas antes disso, maratona lá, que tem mais de 400 vídeos, rumo ao 500 vídeos do canal. E também aí a gente tá naquela meta de atingir os 2 mil inscritos, né, falta 80, eu acho. E também chegar a 100 mil visualizações no canal, também tá faltando um pouquinho. Vamos lá, vamos bater essas metas aí, pessoal. Salve, salve, galera. Vou mostrar esse clube aqui abandonado na beira da estrada, galera. Vem comigo, que a aventura hoje vai ser incrível. Salve, salve, galera. Mandar um abraço aí para os amigos, Lucimar Alcântara, Amazinha, lá de Fortaleza, assiste o canal direto. Mandar um abraço também para o amigo Roberto Bessa, lá de Petrópolis, é o Guerreiro aí, o Giovanni Guerreiro, é Marilene Cavalheiro também, Terezinha Pereira, é, o pessoal está sempre assistindo, Ana Cristina Salom, o Josimar Dias, Dione Adventos, Cleonice Nunes, e Dani Ferreira, forte abraço a todos vocês e sejam sempre bem-vindos. Aqui a gente vai pegar o acesso ali, pela rampa. Então, só mostrando para vocês aqui como é que a gente vai chegar lá. Ó, a entrada é por aqui, ó. Tá bem cheio de mato. Ó, vem comigo. Mais uma aventura, galera. Esse clube abandonado há décadas. Isso aqui está muito tempo abandonado. Olha o aspecto aqui dessas árvores aqui, ó. Vou até tirar uma foto aqui, que está muito show. Tempo passado aqui pegou fogo nessa área. Até já boa parte já se regenerou, mas tomou tudo. Vem comigo. Olha aqui. Vem no formigueiro ali. É uma ruína bem grande. Estou mostrando para vocês. Aqui a área da piscina. Ó, tem ocupação aqui, ó. O pessoal dorme aqui, ó. Vem comigo, ó. Nossa. Horrível, cheiro horrível. Comigo. Olha só aqui a parte da piscina. Olha quanta área construída. Bastante, né? Local muito grande. Isso aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês como é que essa área aqui é grande. Olha, aqui é a parte da piscina. Não dá pra ir até o final. Vou tentar aqui, ó. Porque tem um degrau grandão aqui. Mas aqui a gente consegue mostrar como é que o espaço é bem grande. Tá piscina bem maneira aqui, ó, bem legal. E achou, é um clube maneiro. Azul bonito, né, da piscina. Gostei. Comigo aqui. Era a parte da sauna, a parte do social, né? E lá o fundo lá, a gente vai fazer depois. Era a parte onde tinha o bar. Mesa de sinuca,
onde a galera ficava mais assim para beber, consumir. E também esse local aqui, ele era alugado para festa de aniversário, chá de bebê, casamento. Se você quisesse alugar, você conseguia alugar. O proprietário fazia esse espaço, assim, esse tipo de locação. Ó, foi o que eu falei para vocês. Aqui era um banheiro. Um banheiro masculino, pela característica ali da... O local está bem depredado. A visão muito top. Ó. Visão incrível. Ao fundo lá, Pedra do Camelo e o Pico Paraíso. Como eu falei para vocês, aqui ó, é a sauna. Parte da sauna. Aqui, pessoal, é um lugar muito perigoso, porque aqui fica um pessoal usuário que vem aqui para cá à noite. Então, ó, não recomendo vir aqui à noite, tá? Às vezes a galera que gosta de gravar à noite. Ah, pô, vamos para o lugar gravar à noite. Não, não dá não, porque não é apropriado. Ó. Vem comigo. Aqui a minha magrela, minha companheira. Pedal, essa aí já foi em muitos lugares. Aí daqui, quando sai dessa parte social, aqui tinha um salão grandão. Foi o que eu falei pra vocês. Onde o pessoal ficava. É, tinha uma área aqui que não era coberta, né? Uma outra área era coberta. Essa parte aqui era coberta. Tá vendo ali, ó? Dá pra ver até onde tá verde ali, ó. É, aqui tinha um telhado. Então era uma área que servia para a galera ficar, área de churrasqueira. E ali não, onde está esse mato aí não. Onde está o mato era aberto. A galera pegar um sol, né? E aqui foi aquela área que eu falei para vocês, propriamente a área onde a galera ficava no bar. Eu tomei bolado de ir para lá. Um negócio muito esquisito ali, ó. Um monte de coisa, roupa. Mas eu vou assim mesmo. Se quiser bater de frente, a gente vai bater de frente. Já gravei dentro da Cracolândia de São Paulo, gente. Não tem medo, não. Quer dizer, um pouquinho, né? Vamos pra lá. Aqui é um prédio de 2 andares. Olha como é que aqui é amplo. É muito grande. Ó, vou mostrar até o fundo, mas primeiro vou mostrar aqui para. Não sei o que era isso aqui, se era uma cozinha, se era um balcão de atendimento. Tenso, hein? Aqui botaram fogo, ó. Tá tudo sapecado, tudo queimado. Aqui pegou fogo. Pegou fogo não, botaram fogo. Olha isso aqui, como é que é. Sinistro, assombroso. Aqui algumas roupas. Tá. Eu só usou aquilo ali para fazer tipo uma cabana, ó. Mas é surreal, né? Viver assim. Olha isso, galera. Que sinistro. É, rapaz. A gente se mete em cada buraco.
Aqui também tá parecendo ser uma outra cozinha. Porque o que que acontece? Eu falo com vocês porque eu não lembro, não me recordo bem, sim, muito como era tudo aqui. Porque eu vim aqui duas vezes. Uma vez, a minha prima fez um churrasco aqui de locação. No aniversário da filha dela. E depois eu vim num outro aniversário também. Mas eu sabia que ele funcionava também, aberto ao público, sem locação. Aqui, ó. Tem um outro espaço aqui, ó. O lugar é bem grande, pessoal. Outro espaço aqui, várias divisórias, né? Ó, tênis feminino, esse lugar é bastante perigoso, tanto na área de risco também, desabamento também, porque é uma área que tá bem deteriorada, muito abandonada por longos anos. Ó, então tem que ter um certo cuidado. O que acontece? Promover o menor vibração possível, né? Ruídos, algo desse tipo. E barulho também. Barulho ajuda a desencadear um desmoronamento, um desabamento, na verdade. Olha, era bonito porque olha o revestimento de pedra. Era tudo feito com muito carinho, né? Olha só como é que tá isso aqui. Aqui tem uma escada, ó. E a gente vai lá pro segundo andar. Cara, cheguei a pensar que aqui era uma escada com um porão, mas não é não. Falei, vou filmar que deve ser uma escada pro porão. No lugar que tem um cofre, alguma coisa assim. E a parte do outro lado. Casa de marimbondo ali, ó. Mexe ali com ele aí que você vai ganhar muitos seguidores. Aí, pessoal, vem comigo. Tem outro espaço. Outro... O lugar era enorme. Eu não sei o que funcionava aqui, porque o que acontece? Eu não vim pra cá. Das duas vezes que eu vim pra cá, eu fiquei mais lá na área da sauna e da piscina. Então, porque como era uma locação, essa parte aqui era mais pra parte de funcional mesmo do estabelecimento. Olha que show! Uma ruína antiga. Eu falo antiga para vocês, porque isso aqui era da época que eu era moleque, entendeu? Isso aqui tá abandonado há uns 20 anos. Lugarzinho que o pessoal bota fazer um fogareirozinho, ó. Fazer um rango, alguma coisa assim. Sinistro! Vem comigo, pessoal. Olha que sinistro! E a gente nem foi no segundo andar ainda. Porta, janela, foi tudo embora. Agora vamos ganhar essa escada aqui, ó.
O risco ali, será que aguenta eu subir ali? Porque só está muito tempo abandonado. É um certo risco. Tem uma torre aqui. A gente vai estar explorando ela lá por cima. Comigo, ó, vou subir. Se começar a trincar, eu não vou subir, não. Não, mas acho que ela tá bem rígida ainda. Olha isso aí. Vindo aqui de baixo. Ó. Como é que o mato tá tomando conta de tudo. Agora eu vou para esquerda ou vou para direita. O outro risco também, ó, se vier aqui à noite, não tem nada aqui de segurança aqui. Se cair lá embaixo, já era. Acho que aqui a parte de cima é um pouquinho menor. Ih, rapaz, acho que ali tinha até uma banheira, ó, de hidromassagem. Será que aqui funcionava um inferninho aqui nessa parte aqui? Não duvido muito não, hein? A galera aí sabe o que é inferninho. Aqui tem um local que tinha. Aqui era a banheira, ó. Aqui tinha um espelho também, ó. Aquela parte ali onde a gente entrou, onde a gente começou ali. Visual bonito, né? Isso aqui foi a parte. A gente começou a explorar do lado direito. Aqui tinha a piscina de hidromassagem. Ou banheira, qual que é, Alcer? É piscina, é banheira, né? Como eu nunca fui nesse lugar que tem banheira aí, ou esse tipo de coisa. Porque aqui eu sei que era o lugar onde ficava os equipamentos que fazia ela funcionar. E aqui é uma suíte master. Uma suíte top, galera. Aqui é muito show. Olha, eu vou lá em cima. Eu vou lá em cima, mas eu vou no final. Primeiro eu vou gravar tudinho. E depois eu vou lá em cima. Aqui parece ser uma sauna. Uma sauna. Vem comigo, vem comigo. Quero uma área. Aqui tinha telhado. Tá parecendo que tinha telhado ali. Tem uns lugares ali em cima ali, ó. Onde as madeiras apoiavam. Aqui é o outro lado. O outro lado tem que passar pelo miolo ali para poder acessar o outro lado. Parecia que aqui em cima ser duas suítes. Provavelmente o outro lado também seja igual a esse. Vamos lá tirar essa dúvida. Aqui tem uma sacada. Aqui também tem um banheirinho. E aqui era tábua, piso, o revestimento era de tábua. Bem acabadinho, né? E aqui a parte da varanda, da sacada da suíte. Essa suíte aqui era bem grande, bem luxuosa, hein?
bem luxuosa, bem grande. Era de dar inveja a qualquer um, hein? Imagina isso aqui funcionando. Muito bonito. Vamos lá tirar essa dúvida, se é igual ou não. Rapaz, mas dá medo de passar aqui nesse meio, hein? Falo pra vocês que é complicado. Olha que maneiro. Provavelmente aqui tinha um vidro, né? Tá com característica que era um vidro ali. Gente, aqui deveria ser muito bonito. Aqui é dividido em dois. Ó. Dividido em dois. Uma varandinha aqui, uma sacada. Não é igual o outro lado, porque o outro lado era uma suíte, é uma suíte master, e aqui dividido em dois, mais simples. E na verdade aqui não é nem suíte, porque não tem banheiro, são dois quartos. E esse quarto aqui é bem grande. Agora eu vou subir em cima ali para mostrar para vocês. Que aí a gente finaliza o vídeo ali em cima. Ó. Vou dar um pause aqui, galera, para subir ali, tá? Vou andar no meio da laje porque. Não vou dar esse mole, não. Ó. Toda a construção aqui de cima. Bem grande, né, pessoal? Vou andar aqui em cima do tijolo. Eu não confio nessa laje, não. A altura que é. Isso aqui não tá muito confiável, não. Ó. Olha a altura que é. Que coisa mais escabrosa, ó. Falo para vocês que é bem arriscado, hein? Grande, né? Olha pra vocês. Quer subir aqui? Isso aí, galera. Isso aí, pessoal. Descendo aqui. Que agora a gente vai embora. Mas tem retirado aqui porque tudo que a gente quis gravar já gravou. Não dá, dá sopa pro azar, não. E o legal agora é porque a gente gravou indo e grava voltando, a gente tem noção do que ficou para trás, né? A coisa vista de um outro ângulo. E partiu.
Vamos chegar até lá na frente, vou encerrar o vídeo lá na frente lá. Foi da onde a gente começou. Olha como é que o mato já tomou conta de tudo. Isso aqui ainda tá assim porque de vez em quando pega fogo, fica tudo limpinho. Aí depois volta a crescer de novo. Então, para vocês terem uma ideia de quanto tempo isso aqui está abandonado. Vamos terminar na piscina. E é isso aí, pessoal. Foi o que eu apresentei para vocês hoje. Esse clube aqui abandonado, à beira da RJ-130. Um lugar que já foi muito bonito. E hoje encontra assim, abandonado. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo, galera. Aí, que show!